Olá meninas, eu vim cá agora fazer um vídeo das comprinhas do mês de agosto. Vi alguns vídeos feitos por meninas e gostei imenso, então também decidi fazer. Vamos lá começar. Eu vou começar por roupa. Eu não comprei muita roupa, nem muita coisa, enfim. Comprei umas t-shirts próprias para eu trabalhar, poder trabalhar à vontade. Esta aqui, por exemplo, é uma malha boa. Mas uma malha muito fina, ela é assim, ela é vermelha, não dá para ver bem na câmara. Ela tem aqui uns bonequinhos a fazer yoga e diz aqui yoga. Não dá mesmo para ler nada. Desculpem a qualidade, mas eu estou a filmar com a webcam. Que é isso? Desculpem lá. Não é assim. Conseguem ver? Depois comprei. Esta aqui custou 2 euros. Preço muito em conta, super económico. Comprei em promoção também. Depois comprei esta, preta. Sim, é assim, vem, tem esta imagem. É estampada. Em rosa e branco. Tem uma borboleta branca, ela é preta, toda preta, a borboleta é branca. Tem tipo cornucópias em rosa, eu adoro rosa. Ela é manga curta. É assim, não é aquela manga curta nenhuma. É aquela manga curta assim, é por aqui. Assim, vem? Mostrar assim esta marca. Eu adorei. Por trás é toda preta. Esta aqui custou 4 euros. Depois comprei esta amarela. Sim, que eu também adorei. Ela é amarela, tem detalhes em preto, letras em preto. Tem os lábios vermelhos, vem? Brilhante. Não sei se conseguem ver. Sim, também. Ui. Também. Adorei ver. Sim. Depois comprei esta aqui, mas ainda não usei, que ela já tinha usado. Não usei, ela é. Ai, esquisito. Pronto, é uma coisa assim esquisita. É, ó. Etiqueta ainda não tirei. Eu vou fazer umas obrinhas nelas, digamos assim. Ela é assim. E aqui um elástico, ela tem asas. Eu vou mandar a costureira para tirar as asas para o próximo verão, não é? Uma vez que estamos agora a entrar no outono, seguir bem o inverno, não vale a pena gastar agora dinheiro em costureira. Se praticamente não a vou usar, não é praticamente, é não a vou usar mesmo. Levo d'água, tenho este assim, para mostrar melhor. Um peixinho com brilhante. Desenhos em preto, azul, peixinho, cor-de-rosa, uma estrela. Eu adoro muito o rosa. Ela é assim. Aqui esta parte elástica, depois ela aqui é caída. Dá para usar assim agora. Depois quando estiver grávida e tudo, cabe aqui a barriguinha. E quando estiver a amamentar, como isto aqui é elástico, é fácil de, não é? Tirar o peito e dar de mamar. Ela é assim. Comprei esta com a Ember. Também do mesmo género daquela, só que é de manga comprida e é um bordô. Tem aqui uma flor. Vê? Flor muito grossa, aliás. Ela cai assim no peito. E cai assim no corpo. Também é larguinha, daquelas larguinhas. Enfim. Bom, de roupa está tudo. Agora, bijuteria. Comprei este colar, está tudo aqui, tudo às voltas, mesmo. Comprei este colar. Desculpem. É assim, tem coração. Comprei o conjunto, era colar com brinco, mas eu não sei onde deixei o brinco mesmo. Eu não sei do brinco. Tem pedrinhas, os brincos. É um coração também. Cada brinco é um coração, mas é um coração assim mais ou menos assim, deste tamanho. Não sei se conseguem ver. São corações pequeninos. Assim mesmo, uma coisinha pouco vistosa, cheia de brilhantes. Bem, claro, é assim. Aperta aqui. Pode apertar em vários tons esta coisinha. Ela é tule. Acho que isto é tule. Não é? Preto.
Para acompanhar, também comprei, mas não é de conjunto. Isto foi para ir a um casamento e é uma comunhão. Foi o casamento no sábado e a comunhão no domingo. Comprei esta pulseira, toda de miçangas. Eu adoro coisas de miçangas, vê? Ela entra assim. Você, se quiser, aperte, conforme o braço e pronto. Mas comprei no Algarve. Isto foi em Olhos d'Água. Comprei estes brincos, são verde água. Os aqui são madeira. Os aqui são madeira, tem ferro à volta, este ferrinho. Tem umas miçangas. Não sei se conseguem ver, miçangas em verde. E aqui, esta é folha, pelo que a senhora da loja disse, não? Aquelas barraquinhas tinha à beira da praia a vender. É folha de concha. Se eu não sei, mas que é muito bonito e tem o um formato. Tem aquelas risquinhas que as conchas têm. Bem? Lindo, adorei. Super leves, vê? Ficam assim na orelha. Mas que eu comprei. Estes brincos, eu não comprei estes brincos. Foi a minha mãe que me ofereceu. Também é do Algarve, da quarteira. Mas é da quarteira. Sim. Bom, eles são assim. Minha mãe sabe que eu adoro cor-de-rosa. Então aqui tem uma pérolazinha cor-de-rosa mesmo, clarinho, muito suave. Praticamente nem dá para ver. E aqui aquele ferro que dá para moldar. Minha mãe comprou, uma senhora que fez na hora, ela viu, comprou para mim e para a minha irmã, só assim. E vieram nesta saquinha. Fecha assim. Um presente, não é? Adorei. Isto aqui foi um senhor que trabalhava em França, o vizinho da minha mãe, que me trouxe. É um relógio, tem aqui o brilhante deste lado. Deste lado também, vai assim, ó. Para colocar no pulso. É assim. Só que eu não ligo muito a relógios. Eu acho que só usei mesmo. Se usei foi uma vez. Eu adoro. Achei lindo, lindo. Eu não gosto de relógios. Mas. Minha mãe também me ofereceu este colarzinho em Fátima. É assim, ele é um terço colar. Bem, tem a cruzinha, sim, aqui a santinha, não sei se dá para ver bem. Bem, tem as pedrinhas, ele é em azul, tem pedrinhas de formato azuis, conseguem ver estas pedrinhas, sim. Ele aperta mesmo o colarzinho. Escutar. Sim. Eu adorei. Fidelizou-se assim. Lindo, não é? O cabelo está horrível. Não tive tempo de o arranjar. Desculpem lá. Bom, passando para a maquilhagem. Maquilhagem ou produtos de beleza. Que a maquilhagem até praticamente não tem. Quer dizer, tem. Tem a ver. O que é que eu comprei? Produtos de beleza. Comprei este desodorizante da Dove. É assim. Praticamente não tem, que eu gasto imenso. Eu comprei porque ele é 0% de álcool. Ele é bom porque eu ganho umas bolhinhas se usar com álcool. E só com este assim, 0% é que eu me safo mesmo. E eu adorei. É assim. Rola. Adoro. Ah, cheira muito, muito bem. Mas. Pó de talco da Johnson. Não, eu não sou mãe. Infelizmente. Nem estou grávida. Este pó de talco é para mim e para o meu marido. Quando vamos trabalhar, não é de ténis, principalmente no calor. Isto aqui, a gente chega a casa com os pés todos, principalmente os dedos, eles cortam assim no meio dos dedos, dos pés. A gente lava e tem que esquentar pó de talco, faz mesmo muito bem, suaviza logo, de manhã e à noite, é ótimo. E mais?